A Comissão Europeia apresentou uma nova estratégia de segurança económica para fazer face ao aumento dos riscos geopolíticos. A Presidente não mencionou a China nem a Rússia, mas a comunicação realça a necessidade de proteger as infraestruturas e indústrias críticas ao nível da energia, computação, defesa e saúde, entre outras áreas estratégicas. In economic security, we're looking at a limited, small set of cutting-edge technologies. And here we want to make sure that they do not enhance the military capacities of some countries of concern. That is basically the philosophy behind it. A Presidenta refere-se ao uso dual, civil e militar, de muitas tecnologias e materiais, pelo que haverá três áreas de controlo reforçado do investimento da União Europeia para o resto do mundo e vice-versa. Incidirão sobre empresas críticas, tecnologias avançadas e exportação. As empresas privadas vão ser convidadas a colaborar com a Comissão Europeia e os governos dos Estados-membros para que se proteja melhor a inovação tecnológica produzida na Europa. Alguns investimentos poderão ser demasiado arriscados se colocarem em causa a soberania ou a autonomia industrial, por exemplo. I think not really protectionist. I think it's realistic. It's realistic of how China and America define their strategic technologies, where they want to lead and they want to dominate certain technology supply chains. And if that happens, if we run into monopoly positions in certain technologies, if Europe is being kicked out of some of these technology supply chains, I think there's a real security risk that we have to address also through these security tools. Atualmente, cada Estado-membro decide sobre o controle das exportações e alguns poderão mostrar-se reticentes em ceder mais poder a Bruxelas. Contudo, os acordos de investimento e comércio entre a União Europeia e várias regiões do mundo já ditam grande parte das regras. A proposta de estratégia será analisada pelos líderes dos 27 países na Cimeira de Bruxelas na próxima semana e deverá ser também aprovada pelo Parlamento Europeu.